sentir a vida, respeitando aquele que dá vida. Você quer ter paz? Vamos dar paz. Não existe buscar paz igual os loucos do rap nacional fala. Fala uma parte de palhaçada, mas não vive. Aqui no palco bate e fala que é um crime. Nas quebradas, se fechar a cara, sai correndo. Sabe por quê? Artista. E você abraçando toda a filosofia. Quem é pra falar da rua, tio? Só tem um que pode falar da rua. Esse morreu pela rua. Esse viveu pela rua. Esse vive pela rua. E o nome dele é Jesus. O rap nacional é melhor que Jesus. Os artistas do rap não são melhor que Jesus. Ninguém vai te dar o que comer ou o que beber. Tá ligado? Câncer, só Jesus cura. Tá ligado? AIDS, só Jesus cura. Tá ligado? A pedra, a noia, só Jesus te liberta. Para de acreditar em homem, em dinheiro, em carruagem.